Olá, estudantes! Como vocês estão? Estamos começando mais um programa Tudo TV. Sou o professor Fabrício e hoje vamos falar sobre música, cultura, história e muito mais. Mas antes de começar, um recado dos professores que estão me assistindo. O eixo temático desse programa é empreendedorismo e educação financeira. O objetivo de aprendizagem é compreender e utilizar a arte como linguagem, mantendo uma atitude de busca pessoal e coletiva, articulando a percepção, a emoção, a investigação, a sensibilidade e a reflexão ao realizar e fruir produções artísticas. O objetivo do programa é apresentar o estilo musical blues por meio de exemplos, contextualizando-o com os fatos históricos que foram responsáveis por seu surgimento. Outra coisa muito importante que eu não posso deixar de falar com vocês é sobre a nossa lista de presença. Aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo aqui na tela e preencha o formulário. É rapidinho, não toma nem 2 minutos, mas é muito importante para nós. Nós queremos saber quantos de vocês estão nos assistindo e se estão gostando do nosso programa. Assim vamos poder melhorar a cada dia para trazer conteúdos bacanas para vocês. Formalidades cumpridas, vamos para o nosso programa. Eu vou colocar uma situação hipotética para vocês, um faz de conta. Faz de conta que alguém vai até a casa de vocês, os tirem de lá à força e levem para um lugar totalmente desconhecido. Nesse lugar, eles te obrigam a trabalhar, não pagam salário, maltratam e proíbem de fazer qualquer outra coisa. A comida é o mínimo necessário para sobreviver, não tem nem direito de escolher. E vocês reclamarem ou tentarem escapar podem até ser mortos. Horrível esse cenário, não é mesmo? Creio que muitos de vocês se sentiram desconfortáveis assim como eu me senti. Mas tudo isso que eu falei aconteceu de verdade, quando alguns países invadiram o continente africano, alguns séculos atrás, e escravizaram os nativos levando-os para outras terras desconhecidas. O continente americano acabara de ser descoberto. Mas por que eu usei aspas para dizer descoberto? Porque aqui já haviam habitantes, cultura, sociedade e todo um modo de viver bem formado que não foi respeitado pelos europeus quando chegaram. Por isso, a ideia que eles nos descobriram é porque eles não consideram que existia nada aqui antes. Quando eu falo em continente americano, só para deixar claro, eu estou me referindo tanto à América do Sul, onde o Brasil está localizado, como as Américas Central e do Norte. E olha quem está lá na América do Norte ocupando quase o continente inteiro. Os Estados Unidos da América. Os primeiros europeus a chegar nos Estados Unidos, que ainda não tinham esse nome na época, claro, foram os espanhóis em 1492. Mas pouco mais de um século depois, os ingleses tiveram um papel mais importante na colonização, tendo deixado como legado, inclusive, o seu idioma. Qual que é o idioma que se fala nos Estados Unidos? Inglês. O fluxo de escravizados levados da África para os Estados Unidos foi muito grande entre os séculos 18 e 19, já sob o comando dos ingleses. Precisou haver uma guerra dentro do país para que acabasse a escravidão. Só para vocês terem ideia, os Estados Unidos se tornaram um país em 1776 e a escravidão só foi abolida em 1865. E ainda precisou de uma guerra para que isso acontecesse. Mas por que eu estou falando de tudo isso para vocês, da história dos Estados Unidos? O que isso tem a ver com a gente? É porque tem um estilo musical que surgiu nesse contexto e que influenciou quase tudo que ouvimos de música hoje, o blues. O blues tem total influência da cultura negra africana nessa nova realidade que eles foram obrigados a ter na América. A forma que eles tinham de superar todo o sofrimento era a música. A África sempre foi um continente muito musical, alegre, cheio de percussões e manifestações artísticas. Como eu disse mais cedo, todos os direitos deles foram tirados quando eles chegaram nessa terra desconhecida. Então eles acabavam dando um jeito de extravasar e manter sua cultura. Uma das principais atividades econômicas de boa parte do país era o cultivo de algodão. E trabalhar numa lavoura de algodão é muito pesado. Pensa, trabalhar num sol de 40 graus agachado para poder colher o algodão e ainda carregando peso. Uma caixinha de algodão que a gente compra na farmácia não pesa quase nada, mas imagina pés e mais pés catando o dia todo. Uma hora vai pesar. E enquanto eles trabalhavam nessa situação desumana, eles entoavam músicas para tentar amenizar o sofrimento.
Essas músicas eram chamadas de howlers, ou algo como se fosse canto de lamento. Ao mesmo tempo que essas músicas eram válvulas de escape, também serviam como meio de comunicação entre eles nos campos. E não podemos esquecer também que era uma forma de relembrar as tradições dos seus antepassados. Esses cantos se tornaram uma cultura entre eles e começou a se espalhar. Outra coisa curiosa era como eles criavam seus próprios instrumentos musicais, já que os senhores não deixavam eles usar instrumentos tradicionais. Eles pegavam uma tábua de lavar roupa, colocavam a dedeira de metal e utilizavam como uma percussão. Também pegavam caixas vazias de charuto, espetavam uma estaca de madeira, esticavam um arame, e essa era uma forma bem simples de construir um violão. A criatividade deles não tinha limite. Com o fim do sistema opressor da escravidão, já no final do século XIX, eles começaram a ter um pouco mais de liberdade, mesmo que ainda houvesse muito preconceito. Então eles se reuniam em barracões e passavam a noite inteira cantando, dançando e se divertindo. Essas festas eram chamadas de jukes. Essas festas eram tradição e logo se espalharam também como uma das únicas formas de lazer que eles tinham. Mas por volta de 1912, já no século XX, aconteceu um fato que seria muito importante. Conta a história que um músico-compositor chamado W.C. Handy estava numa estação de trem na cidade de Tutwiler, no estado de Mississippi, quando viu um negro dedilhando um violão e usando um canivete para fazer o efeito de slide. Só para mostrar para vocês, ó, esse efeito foi o mesmo que eu comecei com a aula de hoje fazendo, ó. Hoje em dia a gente tem esse tubo de metal, se chama slide, que em inglês significa deslizar, pois a gente desliza com ele pelas cordas, dando esse efeito. Quando ouviu esse som, W.C. Handy ficou tão maravilhado que quando chegou em casa tentou reproduzir compondo uma música. O resultado foi a música Memphis Blues, que é considerado o primeiro blues registrado e gravado no mundo. Lembrando que a tradição oral dos negros é bem mais antiga que isso. Então vamos ouvir um trecho dessa música? Logo depois eu tenho mais coisas para contar para vocês. Viram que som é diferente? Quis mostrar isso para vocês só para dar ideia de como as músicas mudam com o passar do tempo. Essa música tem mais de 100 anos e foi muito importante na época. O blues era uma música marginalizada, tido como de menor categoria, coisa de gente desocupada. Mas depois dessa gravação, os olhares mudaram em relação a ele. Mas só por volta de 1936 a história mudaria de vez. Um cantor chamado Robert Johnson gravou 29 músicas de uma forma improvisada num quarto de hotel. Mas essas 29 músicas mudaram a história da música. Ele criou um padrão que viria a ser copiado e repetido milhares de vezes. Alguns anos mais tarde, esse padrão viria a se tornar o rock. Depois o rock viraria o pop, que se misturaria com vários outros tipos de música e chegaria até a gente hoje. Vocês sabiam que até o sertanejo universitário tem influência dessa época? Deixa eu mostrar para vocês o trecho de uma música, aí eu vou explicar que padrão é esse. Oh, baby, don't you want to go? Oh, baby, don't want to go? Back to the land of California, to my sweet home, Chicago. Gostaram? Essa música se chama Sweet Home Chicago.
A tradução da letra seria algo como: ou garota, você não quer ir? Ou garota, você não quer ir? De volta da terra da Califórnia, o meu doce lar Chicago. Era Robert Johnson chamando a namorada para voltar para a cidade que ele gostava. Mas vamos analisar a estrutura da música antes de eu falar da estrutura da letra? Esse padrão que eu tanto falei é chamado de padrão de 12 compassos. Mas por quê? Primeiro deixa eu explicar para vocês o que é um compasso. Uma música de 5 minutos, por exemplo, é uma música grande para a gente analisar inteira e pode fazer a gente se perder. Então, nós dividimos a música em vários pedacinhos para ficar mais fácil. Primeiro, a gente define quantas batidas vai ter em cada um desses pedacinhos. 4 batidas, por exemplo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Cada conjunto de 4 batidas vai ser um compasso. 1, 2, 3, 4. Compasso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Compasso. 1, 2, 3, 4. Viu? Já se foram 4 compassos. Como eu disse agora há pouco, o padrão do blues é composto de 12 compassos. Ou seja, eu tenho que ter 12 grupos de 4 batidas cada um até a música começar a repetir. Deixa eu mostrar na prática para vocês. Eu vou usar a música que eu cantei, Sweet Home Chicago, beleza? Oh, baby, don't want to go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Oh, baby, don't want to go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Back to the land of California, to my sweet home, Chicago. 1, 2, 3, 4. Viram só? Como é que deu 12 compassos certinho? Daqui, a música já começa a repetir e vai repetindo até o final. Por isso, é um padrão de 12 compassos. E para finalizar, vou falar da estrutura da letra. Eu vou colocar aqui a letra em português para ficar mais fácil de visualizar. Ou garota, você não quer ir? Ou garota, você não quer ir? De volta da terra da Califórnia para o meu doce lar, Chicago. Notem que a primeira frase é curta e ela se repete. Além disso, é uma pergunta. Compreenderam? Ou garota, você não quer ir? Depois ele repete como se estivesse perguntando com mais força. Ô garota, você não quer ir? E logo depois ele mesmo explica o que ele está propondo. Como se ele mesmo tivesse uma resposta. De volta da terra da Califórnia para o meu doce lar Chicago. Esse é um padrão muito comum no blues. Pergunta, reforço da pergunta e resposta. Vocês compreenderam? Bom, e essa parte da letra é o que vamos usar para fazer nossa atividade de hoje. Eu quero que vocês escrevam uma letra bem curtinha, como essa que eu mostrei, e com a mesma estrutura. Pergunta, reforço da pergunta e resposta, dando exatamente 4 linhas. Vocês podem escolher o assunto sobre o qual querem escrever. Depois, vocês vão enviar para esse QR Code que está aqui na tela. Você pode fazer a leitura dele agora para deixar a página salva, mas pode escrever com tranquilidade depois, não precisa escrever correndo não. Eu vou deixar a atividade, o QR Code aqui na tela, enquanto eu repasso o que nós aprendemos hoje. Vimos um pouco sobre a história dos Estados Unidos e como os negros chegaram lá e influenciaram a cultura local. A presença deles nas lavouras ocasionou o surgimento de um canto diferente, de lamento e cheio de significado. Em 1912, esse lamento foi gravado por W.C. Handy, que compôs Memphis Blues, o primeiro blues registrado. Por volta de 1936, Robert Johnson gravou 29 músicas que serviriam para padronizar o blues e dar base para muitos estilos que viriam depois. O mais conhecido deles, o rock. O Tudo TV está chegando ao fim. E hoje nós vimos a trajetória do blues, um estilo de música muito importante que deu origem a muitos outros. Antes de terminar, não deixem de assinar a lista de presença. É só apontar a câmera para o QR Code aqui na tela. É rapidinho e muito importante para nós. Eu espero que tenham gostado do nosso programa de hoje. Que tal comentar com a família ou com algum amigo que aprendemos? Eu tenho certeza que eles vão gostar.
Espero vocês no próximo programa e não se esqueçam, mesmo distantes, estamos juntos. Tchau, gente!